Boa, pessoal, hoje eu vou mostrar aqui, tá vendo esse headset aqui, fone headset do meu filho Eduardo, vulgo Dudu. Acho que muitos pais cansados já de comprar tanto fone desse aqui, eu vou trocar o terminal, tá vendo? Normalmente são eles que dão problema. A situação desse aqui eu soltei, tá todo lascado aqui, ó. Vou soldar a chapinagem certinho e passar aí pra vocês como é que faz pra trocar, tá bom? Vou dar um pause no vídeo. Esses fones, eles são ruins, né? O cabeamento dele, ele vem com nylon, né? Então você vê, ó, tudo são essas cores aqui. Ver se eu consigo focar melhor, que aqui é preto, né? Um é azul, outro é verde. Daí esse daqui, ó, é a malha, verde e vermelho. Daí aqui desse outro, ó, vem um cabo dentro que vem com a malha, né? E vem a outra parte vermelha, tá? Então minha sugestão é estanhar a ponta deles primeiro. É ruim meio de soldar porque ele vem com nylon, mas dá pra fazer a solda, tá? Vou fazer aqui e já passo pra vocês. Então, vou soldar aqui agora. Esses dois, ó, tem uma malha aqui, ó, essa vermelhinha, a malha desse aqui, com vermelho e malha são soldados juntos, tá? Vou soldar aqui e depois eu mostro pra vocês. Soldei aqui agora, a gente pegou esse exemplo aqui, tá? Desse fone aqui. Então, a entrada do microfone é esse primeiro pino, o segundo é o comum e os outros dois são os áudios lado direito e lado esquerdo. Então, como é que ficou aqui? Aquele que eu juntei, os dois ficou nesse pino aqui. Esses dois aqui são as entradas de áudio, lado direito e lado esquerdo. E esse pino aqui é o do microfone, que é a base aqui, tá bom? Já testei, tá funcionando. Eu só vou colocar a capinha aqui. Tomar cuidado, né? Esse negócio é muito delicado. Mas no geral ficou funcionando bem. Beleza, pessoal? Deixa eu colocar aqui agora o fone. A capinha, aliás, né? Aí. Pronto, já fechei, tá vendo? O conector legalzinho de metal. Aí tá funcionando direitinho. Beleza? Valeu, pessoal.